cara tá com muito mapa na pista, velho. Assim, mas tu tá passando o que lá ao vivo? Live, velho. Tamo live. Ah, tá na Sinister. Ah, beleza. Estão sentindo o cheirinho? Fala, Caiquinho. Estão sentindo o cheirinho? Cheiro de Hexa. Cheirinho de peido? Boa prova aí, hein, pessoal. Tem alguém de spotter hoje? Caiquinha tá aí, não tá? Tô tentando logar aqui, mas não tá dando a minha, certo a minha senha. Ah, Caiquinha! One to go. Get your brakes set correctly. Obviously, you'll be on the outside here of this restart. Closed. Boa sorte aí, pessoal. Vocês estão me ouvindo aí? Positivo. Boa prova. Boa. Ih, tem cara que não largou aí na tua frente, mano. Mega não tá me ouvindo, eu acho. Aí, Mega. Tô sim, Mega. Tô sim. O cara que não largou aí. É verdade. Cuidado com esse com o netcode na linha de fora aí nessa primeira largada aí, hein, Mega. Como não largou? O Fernandes não é terceiro? Eu acho que o quarto lugar não largou. É, eu era pra ser sexto, é. Era o Ferreira. Era o Ferreira que tava aí. Ih, o cara tá piscando aqui do meu lado, velho. Hey, bud, coming to green. Be ready. No green, hein? Pace cars off, be ready. Green flag, all go. Inside.
clear low. Outside. Still out there, man. Still outside. Still there. Still there at your door. 37.031. Doing good, man. Doing good. Keep it up. Keep it up. You're clear. Inside. Inside is clear. Go get that son of a bitch. Outside. Still outside. Still out there. Sit, my man, put it on his ass. Outside. Still there on your quarter outside. 29.19. Be smooth, my man, be smooth. É. De onde colhe já ficaram pra trás, já. Outside. Still out there at your quarter. Clear. Márcio Caetano sumiu. Tem alguém aí pra verificar? Entrando no servidor agora. Respondeu sua pergunta, Well? Ué, sim. Well, ele caiu. 29.285.
Qual é a senha do servidor? Homeland. Hã? Homeland. É, isso aí tem que explicar, cara, o Mike. 29.471. Aí, ó, que beleza. Certo, se tu tem uma boca maldita mesmo, hein, Mike? Dá tempo, já conectou já. Vai por dentro. Pode entrar por dentro. É, eu acho que não vou ficar de spotter, erro 22. O Nobre assumiu o ponto. Voltou. Problema de carro, Kaique. Algum carro tá com problema. Olha esses carros com problema. Naquela amarelinha, chega a manteiga derrete. Ih, pelo que parece foi amigo do Mike. Mó leão de treino ele, velho. Largou na frente, disparou, depois começou a cair que nem... Ah, o cara é novo ainda. O Mike já virou advogado do cara. Você é padrinho do cara, velho. É, tá 6 voltas atrás, viu, Mike? E o Caetano tá 5, o Caetano vai começar a descontar a volta agora. Olha os caras, 3 na frente, velho. Fernandes tá quietinho, velho. Tá concentrado. Ele viu o teu carro crescendo atrás dele, né? Caralho, velho. O cara quando fala assim, posso, o cara chega a estar chorando, velho.
testar a tática dia 58 e depois frear. Se eu tomar pênalti é por causa disso. Caralho, velho, 14 ponto U, velho. Puta, Fred Fonseca, velho, que porra é essa? Ele passou direto, cara. Passou direto, calma, velho. Tá estressado, bicho. Eu ia largar em quarto aqui, eu dei uma tirada de pé, o Vieira passou, graças a Deus. Vamos lá, senhores. Vamos lá, muita corrida. Behind the 22. O ritmo tava bom, cara. Porra, você veio comendo todo mundo, velho. E o Laércio, velho? O Laércio tá vivo, não falou nada. Tô aqui, cara. Tô... Larguei em sétimo. Ih, o cara não parou. O cara não parou não, velho. Ah, e é que loucura mesmo, hein? Olha o Xindilão aí. Mas pelo menos fudeu a moral, entendeu? Que filha da puta, né? Olha lá, eu da mesma equipe ainda, velho. Nó, fudeu o Moraes aí. É, fudeu o cara, não vai ser Lucky Dog. Não, ele ia tirar o Wave. Wave? Mas eu acho que ele vai parar sim. É, mas não pode parar mais. Ele vai parar, se ele parar, ele vai me botar em quarto lugar. Se ele parar, ele me coloca em quinto. Ah, é verdade. Cara, não, ele passou direto, ele pode parar ainda um outro ganho. Ele pode parar porque ele passou dentro do pit. É, mas mesmo assim ele fudeu com o Moraes, entendeu? Não, pô, porque se ele passou dentro do pit, o Moraes devia ter passado ele em pista. Se ele não passou é porque tava lento demais a pista, alguém segurou ele. Ou a não ser que ele não pare, me parece que ele passou pelo pit. Ele vai entrar. É. Ele passou pelo pit, sim. Luiz já tava suando. Nossa, frio, cara. Já. Imagina fazer T1, T2, esse cara sem pneu, velho. O cara espalhando ali na saída da T2, me jogando no humor. Ah, bom. 1:18.8. Eu sei que ia dar aquele bug que dá, que aí o cara larga por fora. Outro é, aí joga o terceiro pra primeira, né? É. Porra, é essa, ai, ai. Largar no Queen, hein, gente. Pra marca. Green flag. Nice smooth. You're running second. You're doing a great job. Nice. Now lay the wood to that bitch. 1:19.674. Inside. Still inside. Still inside. Still there. Still inside. You're clear, clear. 32.511. Não tô vendo isso que eu tô vendo aqui atrás, né? É, eu vi. Eu vi, hein? Eu também vi. Eu devia estar na live aqui no meio.
dou um netcode nesse cara, acabo com a minha corrida ou bato nele. Largamos na volta 25, né? Isso. Uhum. Mike, você piscou aqui agora, viu? Picadinha de nada, né? Picadinha bem gostosa. É, vocês estão com um ritmo de queimar pneu, hein? Ó, essa sua piscada, eu tirei o pé, não abriu e passou. Pô, mouse aí, ó. Quando o cara pisca, pode tocar ali, ó. Não tem problema. Valeu, tio. Na hora de ligar o turbo. Point 4, 3, 2.
29.446. Vai te tocar, né? Clear, clear. 29.668. Outside, outside. Clear. Estão sentindo a reação do carro diferente nesse stint? Sim, tá, mais, tá pior que dirigir agora. Parece que a pista tá mais suja. Sim, sim, sim. Aí não limpa, esqueceram? Tá. Quantas voltas a gente já deu? Vamos pra 20 voltas. 28.914. É, 20. Queimei pneu. Parece que agora entrei na pista aqui, tá carregando. 30.105. O Ivan tá bem no stint.
O Ferreira, ele tava tirando bastante do meu tempo aqui, ele agora estabilizou. Tô só repassando para vocês saberem como estão as distintas. Eu vou pro pitch ainda, já deu 30, né? Não. Acho que o Nóbrega bateu no sim. Mar. Tô me ouvindo ainda? Sim. O RS deu crash de novo. Vocês têm certeza que vocês vão pra essa estratégia aí? Bem. Avisa quando der 30 aí. 30 dá 55. Vocês têm certeza, né, que vocês vão com essa estratégia. Olha o tanto de volta que falta pro final. Manteu, ó. Alguém tá de spotter aí? Acabei de entrar no server. Kaique, pode me falar. Avisa quando alguém entrar no box. O Mike já o foi. Mike entrou. Vem agora. Meg entrou. O Vira tá indo pro box, parece.
pit road. Sabe que o Romar vai até o fim, né? Que segunda-feira ele fez isso, pelo menos. Aí tem amarela nessa merda aqui. Ferreira no box. Caramba, deu um fechão no Diego aqui sem ver, velho. Ferreira. Segundo e 400 mais rápido, né? Do líder. Foi, Léo. Que otário. Que trouxa, velho. Esse Nóbrega, velho. Sabe que se fosse eu, ele não ia estar mais ali, né? Do jeito que ele desceu ali. Não tinha nem que chorar. Se fosse fazer meio de pista, só para. Ele tá vendo 30 pontos. Tô chegando atrás de você, hein, Well. Outside. Clear outside. 29.4. Pulou na linha já. Nice work. Let's go get that next one. Inside. Still there at the bottom. Avisa, Fernandes. É o mega que eu conheço, hein? Tirando a volta do Vieira já. 29.764. Um segundo e um mais rápido agora. 29.564. Segundo e meio na última. Outside. Still there, right next to you. Clear high. Parou na 55, né? Vira no box. Sim. Você parou na 55. 29.5. Aí, ué. Lidera a volta. Quem é que tá na pista ainda? O Well e o Munhoz. E o favorito. O
Então, virando 31 baixo. Vira, tá saindo agora. Leitura do pitch agora. Alô, você. Vive um drama, meu irmão. Tá, o Mike quebrou 15 segundos pro ver. Eu troquei dois. Tá, trocou dois. Trocou quatro, né, Mike? Troquei dois. Fala sério. Sério? Porque, cara, meu pitch, eu entrei uma volta depois de você e meu pitch, velho, foi na linha, cara. E tu voltou 3 segundos na minha frente, pô. Alguma coisa tem que fazer errado. Alguma coisa ele fez de errado. Ah, você trocou 4. Tava brincando no box. Quem? Você? Troquei 2, cara. Pode olhar meu pitch. Esse tempo que você saiu na nossa frente é o tempo de duas voltas parando antes, cara. 29.798. Como assim? Parando duas voltas antes? Ou você coloca, tira 2 segundos de diferença praticamente? Não tira não. É, agora o negócio é aquilo lá, é, tipo, tu para quando o vira chega em você. 29.814. Stay on him, buddy. He'll make a mistake. You'll get him. Kaique. Oi. Fala pra mim que volta que eu parei. Deixa. 1 minuto. 57. 57 foi a sua primeira volta após o pit. Tu deu 14 voltas até agora. 29.934. Nossa, tá vendo 31.5. Quem? Munhoz, não parou aí. Cara, não sei. Tá difícil de chegar no cara, hein? Nos caras aqui. Tá, que é isso. É. Os últimos que pararam ali vai parar só mais uma vez. Não, cara. É, você tem que parar mais uma vez, é. Posso ir, Mega? Como é que é? Cuidado com o cara. Puta que pariu. Vai ficar por dentro. Ó,
Pode ir por dentro. Inside. Still there on the bottom. 30.052. Keeping up with just about everybody. Quanto que vocês estão virando aí? Still there. Clear. 29.8. É, cara, pelo... O Vira vai só pra mais uma parada. O Minhoz vai pra só mais uma? Cara, a gente vai perder pro Minhoz desse jeito. Eu tô indo pra mais uma também. O Nóbrega e o primeiro lá, que foi o último a parar, eles estão a... Eles estão indo pra uma também. Pra mais uma parada? Sim. Ah, mas vai dar amarelo da certeza, cara. O Minhoz entrou. Ele não, cara, consegue, ele vai ter que fazer 30, 60, caramba, velho. Mas tá bem difícil de chegar nos caras, mesmo. Sim, mas ele vai ter que, velho, separar pra ir até o final agora. Isso aí não, velho. Não sei, a gasolina dá? Dá. Mais uma, sim. Ele mais deu uma e depois não. Vai parar mais uma. Ele parou, então ele vai ter que parar mais uma. Por dentro. Eu acho que o Munhoz não para mais. Passem aí, jovens. Homeland. Homeland. Obrigado. O ideal é uma bandeira amarela estilo agora pra vocês que estão na frente aí. Eu vou manter minha estratégia aqui. Qual que a gente tem que parar? Eu parei na 55, então. Se for manter, 85. Cara, só me escuta. Vai. Divide por 2 aí, divide não, por 2. Vão até a 95 por aí, aí é. Para e só. E acabou. É uma vez só também, entendeu? É o que eu falei, é, para quando o Vira chegar perto de vocês aí. 95. Esse. Tá bom, vou esticar o braço então. Porque o Vira tá de cara pro ventre, ele tá torrando tudo agora. E o que deu com o Nóbrega aí que ele tá encostando na oposta? Deixa eu ver só um pouquinho aqui. Ele tá entrando nos pits agora. Bateu peidou, sozinho. Né? Bateu sozinho. Ai, foi meu volante de novo. Ele foi. Ai, ele saiu. Mas eu tô de... pegando o jeito desse volante. Aí ele posta é lá. Que o Nóbrega vai estrear esse Fanatec, amigo. 25º lugar, corrida horrível. Meu volante deu pau. Inside. Still inside. Still there. They're by half. Inside, inside. Pô, Marvel junto aí, né? Still inside. 30.587. Still there, your door. Clear. Tá poupando? Eu não. Vive um drama, Pedro Mega. Ele parou na 5-6. Eles pararam em que volta? Estou vendo aqui agora, só um pouquinho. Eles pararam duas voltas depois de você, só. Caralho. Não é isso, não. Tá aqui, cara. Volta. Quem você tá falando? O Ferreira. Ele parou em, que volta? 5-8. Tô no servidor também. O Romar parou inside. Na 5-9. Inside clear. Inside. You're clear. A Thiago Vieira já chegou, já tá na hora de eu parar. O problema é que tu vai ficar muito curto pra última, cara. Muito longo. Vai ficar muito longo. É isso mesmo, muito longo.
still there at your door. O importante é não perder tempo. Porra, que dica importante. Caralho, velho, parece um motel. Agora sim eu vou chegar no top 10 aqui. Importante é salvar pneu. Nossa, agora eu achei que ele ia dando no Mega, hein? 30.757. Outside, clear outside. Não. Tá pra fazer middle na 3 working aí, né? Clear. Vê o quanto meu carro tá danificado aí. Não. Só um pouco no paralama direito, tipo. É. Outside, clear high, inside. Se alguém começar a parar, minha vez. O Mega tá doidinho pra rodar. Ouviu? Aí. Beleza. Beleza, que eu tô. Cuidado aí atrás, se tiver atrás, hein, Mike. Beleza. Não, o Mike tá um pouquinho pra trás, hein. Que estratégia que você tá, Lers? Mais uma parada também, tem que dar mais umas... Deu sorte! Voltas, beleza. Ele te bampeou, né? Bampeou, né? Me empurrou na cola. Fez um oco na traseira do Omega ali. 31.41. Delícia, hein, cara. Quem fez isso? Deus Vieira. Outside. Mike Helms parou. Still there. Nossa, deu 3 toques aqui na maldade. Amigão. Clear, clear, clear. Parou o Ferreira agora, hein? 31.029. Não consegui mais, vai mais, porque vai ficar longa a parada, hein? Eu acho que devia segurar mesmo que não tá conseguindo. Mike Ramos também parou. Ouço barulho de carro no muro, expulsando de ar. Eu também ouvi. Apareceu aqui na 1, deixa eu ver. Quantas voltas eu já tô distinct, por favor? 30.9. E aí, Kaique? Peraí. 10, 20. 35. Ô, Kaique, dá uma olhada no meu também, por favor. Extinct ou carro? Extinct. Valeu. Tô na 58. Olha isso, faz também. Acho que é isso mesmo. É isso. Quem é o líder agora? Eu. Quanto você virou agora? 35. Nossa. Tá meio segundo mais rápido que eu, por volta. Tô virando 30-0. Tem nem pra 37 voltas já, Lércio. Beleza. Eu vou parar na próxima. Ivano Pitch. Ivano Pitch. Vai, pode ir embora. Já vai rodar, Ale. Quem rodou? Lars, mas... Que isso, caramba. O que houve? Não deu amarelo, né? Não foi culpa minha, né, Lars? Não.
83 ali. Caio Ferreira já parou? Não. O Ferreira ou Vieira? Ferreira. O Ferreira parou. O Ferreira já. 31.003. Aquela notificação bonitinha, né? E... Nossa, perdi 4 segundos. Mas o Fernandes já igualou aí a volta com o Vieira. O Fernandes já parou? Acabei de parar. O Vieira parou agora também. Muito reparo, Lars? Tá, um minuto, acabou com a corrida. Só se deu uma amarela já. A águia pousou, El. Por dentro, Mega. Quando você fala águia pousou, o cara tá te passando aí. 31.102. Cadê o aranha que a gente precisa ver? Caralho, o Caetano deu uma batida estranha aqui no muro. Por dentro, hein, Mac? 31.062 inside. Clear if you need it. Outside. Still there, door. Ah, é, só pra trás de você aqui, hein? Vai por dentro, cara. Vou ficar por fora. Outside. Valeu. Still outside. Clear. Esse era o momento daquele netcode, hein? Passou que passava um fio de cabelo ali. Você vê toda a torcida de Kaique Giraldi, amigo. E eu quero é acidentes, carros destruídos. Vê o chat da transmissão, Portela. Olha aqui. Tô vendo. Não acredito, apertei a porcaria do botão do reset do volante de novo. 31.038. Vê quantas voltas eu dei aí, por favor. Clear, clear, clear. Ah, deu bastante, hein? É. Tu parou na 68, ó. Aí com 55 voltas quase. Mentira! Caution, caution. Amarelo. Nossa. Tu conseguiu parar, né, ou não? Pô. Quem é que fez a águia pousar aí, cara? Caçando aqui. Não recuperou a volta, né, o... Eu passei direto, cara. Eu tava dentro do pit. Eu não sei se... Se você segurar assim, nega, você tava feito. Cara, eu tava na... Foi bem na hora que eu parei. Eu não sei se eu fiz bem, se eu... De ter segurado... Não sei. Eu tô com fiquei... a amarela, cara, que eu não tô vendo. Na principal. Mas com quem? Giovanni Machado. Quem é esse jovem? Foi esse cara que me matou aí também. Ah, esse cara. Ah, agora vai embora. Carnador. Bonitão. Opa. Pior que.
Sozinho, cara. Por pouco tu não pegou o Lucky Dog pelo menos, né? Será que a gente tá na volta do líder? Tá. Sim. Ah, cara, que coisa. A hein, dona essa? Vera é o Lucky Dog. E agora eu não sei se eu fiz bem ou se eu fiz mal. Eu tava pra poder entrar, deu amarelo que eu passei. É, dá pra você ter trocado. É, eu também acho que eu vacilei. Pra ele trocado eu não trocava agora. Mas eu acho que tem gente que tá na volta e não vai parar. Acho que não, hein? Todo mundo entrando, hein? Todo mundo entrou. Agora é aquela amarela atrás de amarela, galera. Agora começa a corrida. E vai lá, larga tudo umas 26 voltas aí. Vocês estão na frente da turma da encrenca, hein? Turma doce, um beijo, quando beijo a sua boca. Dá uma vontade de levar comigo. Vamos lá, o é Ivan... agora me empolguei. 20 voltas pro final. O Ivan tava com 10 voltas de pneu, trocou só 2. Ih, mega, o que que houve, hein? Tomei drop. Vive um drama! Eu analisei bem a situação de pista e resolvi pro final do grid. Agora é faca na caveira, meu irmão. Momento que você já veio. Como é que tava o pneu de vocês? Ah, tá, não, vocês é... Eu parei, é, né? É, o meu tava com 82,91. Aquela parada que eu troquei 2, fiquei com 71. Para, Mike! Troquei 2, caralho. Para! Nunca que você te trocar 2, você manter o carro na pista daquele jeito. Ah, então olha aí, ô Kaique, vai no primeiro aí, vê quantos segundos eu fiquei, olha aí. Só um pouquinho. Tô te falando, eu treinei essa porra, velho. O Mike nem avisa quando vai nos pits, tá mó traído. É. Pelo tempo que eu vi aqui, tu deve ter. Tu trocou só 2 mesmo, né? Não, e o pior de tudo ainda é o Fernandes perguntando: me avisa aí quem é que foi pro pit. O Mike caladinho, velho. É, eu só olho o carinha pro pit ali. Depois que eu vi o Fernandes falar assim pra mim lá na F1BC: ó, eu fiz a minha estratégia pra sair na tua frente. não falo mais. Pelo que eu vi aqui. Mas eu avisei, trocou... cara. Eu avisei todas as entradas de pit, porra. Além de eu avisar a minha, eu tava fazendo conta pra vocês na F1BC, falando quando vocês tinham que parar, velho. É que ou eu falo ou me concentro, entendeu? Entendi. Tomara que dê merda nessa largada e que não seja comigo. Tá com cheiro, hein? Quem é o cara lá na frente? É tu, El? É o filho da puta. Você não trocou pneu, El? Você é louco, né? Não tem nem como não trocar pneu aqui. Na hora que deu amarelo. Agora a corrida pista, realmente né? Começa. Essa sujeira da pista tá jogando tudo no meu carro aqui. Vai comprar de novo só pra limpar o vidro aí, né? Green flag! Outside. Come down pit road. Clear. Inside. Still there at the bottom. Still inside your door. Clear. Inside. Still
Still there, inside. Still there, inside. Still there. Clear. Cuidado, a turbina tá bampando o Romário. Outside. Still there. Clear. E o Van vai espalhar agora na frente. Pitch. Tomou Black Omega ainda? Opa! Fernandes, cuidado, segura o muro, caiu o muro! Desce. Outside. Stay low. Still there. Looks clear. Que isso, cara? Ah, olha o que a Vera fez, porra. Nossa. Veia. Ai, meu Deus do céu, viu? Amassou meu carro aí, alguém pode ver? Deixa eu ver. Eu vejo aqui. Não. Não. Vem por dentro? Não. Maluco, eu passei ali com uma vaselina. Você tá inteiro também, né? Lá no muro. Como é que foi isso aí, cara? O que que houve ali? O cara subiu pra cima do Ivan. Favorito. Ó, o pessoal de trás, todo mundo bateu, o pessoal passou, não. Que foi? Bateu o Ivan já era, o Munhoz já era. Meu irmão, que tangência foi essa que ele fez aí, velho? Que meu Deus. Quem você tá falando? Favorito? É. Acho que ele me seguiu e acabou errando. Mega já era. Lascou, foi o Munhoz nessa história, coitado. Pessoal, preciso saber que se quem tá atrás do Mike vai parar. Vocês conseguem me falar aí se tá todo mundo morto, como é que tá? Se dá pra eu parar ou não? Cara, pra trás do Mike, na volta do líder, cara, só o Mega e os Teleton, cara. O problema é esses caras ficarem na pista, o carro deles tá amassado. Cara, a Vera tocou com o Mega, o Fred Fonseca tá piscando mais que a alma. A Vera entrou. Fonseca entrou, Mega entrou. Ah, beleza, eu fiquei, eu tinha que decidir agora. Clayton Lowry entrou, ou Clayton Lopes, aliás. Foi culpa do Clayton Lowry. Foi culpa do favorito? É, foi. Ele que espalhou no... Cara, o Vieira meteu um tri-wide em mim ali na T3, velho. Eu juro que eu não sei, cara. Tu tomou BF na largada, Mega? Também. Ah, me diz uma coisa, se o favorito for culpado por análise deles aí, ele vai ter que tomar a Black agora e parar, aí vai foder tudo. Pô, e eu ia entrar pra poder pagar minha penalização, mas quando carros começaram a rodar e descer pra cima do meu carro, eu falei, o quê? Mas é stop and go ou só... 15 segundos. Puta merda. Eu tinha que tentar no pit de qualquer jeito. Porque daí não ia dar amarelo que seja, ia... É isso. Entrou um monte de cara agora no pit. É, abriu agora pra gente voltar atrás. Aqui não pode dar aquele jumpzinho de ficar no final do pit do grid lá não, né? Não. Como é que é? Não, se for do simulador o Mega pode. Se for do simulador você pode. Pode ficar lá atrás do grid e pagar, né? Quando der o green, tu entra pra dentro do pit e paga. Como é doce o beijo quando vem da tua boca. Aê! Dá-me uma Nada vontade de levar você comigo. Você pode até tentar, Mike, mas o original...
Pode ter certeza que a mulher do Omega entrou agora lá na transmissão. É muito talento, cara. Puta que pariu. O cara é piloto e ainda canta. Piloto, estrategista. Faz transmissão. No momento que estamos com 25 telespectadores. A nossa live? É. Então vamos fazer um teste de DNA aqui. Errou! Renan Lopes é filho ou não é filho do Kaique? Ratinho! Esse é meu patrão. Ai, vai dar pra vocês tirar bastante ponto da dos caras no, nos construtores hoje, hein? Vocês têm que ir pra cima, velho. O Fernando está rápido aí, cara. Olha o Mega. Mas é, pô. Porque o Fernando Fernandes liderou a corrida inteirinha praticamente, velho. Bota o espírito de porco no Fernandes. Fernandes, me dá um netcode aqui, cara. Ó, vamos lá, concentrar aí, pessoal. Bora. O Mega pagando esse dia. Nérios hoje. Face guys off, be ready. Green flag, green flag. Boa, Fernandes. Largada é assim, Léo. Sai de trás desse cara, velho. Ó, totalmente. E vai descer. Vai descer. Vai descer. Pô, quero ver a merda, pô. Pega outra linha aí, cara. E aí, garoto. Eu já tenho duas BF, hein, Mike. Não se esqueça disso. Isso aí, well, meio de pista, é isso mesmo. Vem, sobe, sobe. Pô, podia ter descido, cara, pra me dar um meio de pista, well. Ah, que beleza. Quem foi? De novo, favorito, cara. Deixa eu ver aqui. Vai pedir música, favorito. Tu pagou a posição? Paguei, mas fiquei atrás do Laércio, cara. Meu carro tá sem reta. Laércio vai ser o Lucky Dogs. Ai, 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 viu? Ele já ia me fechar na 3 aqui. Ô, Portela. Aí que você viu que o Mega, ele fala as coisas, mas não é igual o Neres, né? O Neres agora ia estar lá assim. Ô, Léo, tu sabia que se você der 0x porra, no muro, tu vai ganhar... Ah, tu podia um puxar pro pit agora, hein, Léo? Isso aí, ó, vai reparar teu carro, velho. Caralho, El, seu viado, cara, de merda. Cara, eu tinha conseguido reparar tudo agora. Que o foi, cara? Ela me acertou de novo na relargada. Quando eu penso que vou largar, você vai dentro, na frente ou atrás? Mas você vai... Cara, vocês não podem dar mole pra esses orelhos orelho na frente, não, velho. Ah, o senhor do Double Zero largou estilo... Vovozinha deixou o Ferreira passar ele na largada por fora. Meu carro tá sem reta já, meu carro tá batido. Pô, puxa essa merda pro pit então, velho. Nossa, que agressivo. Caralho, velho. Na hora de passar, na hora que você tá abrindo passagem pros caras, ele fica mudo, mas na hora de falar com gente que anda lá atrás, ele é assim, agressivo. É um covarde. Caralho. Você só escuta, vou passar a Mega. Isso, vou passar a Mega. Aí vem falar comigo e é assim. Só lembrando que. Vieira. Que o Palmeiras deu, não tem mundial. O Vieira deu 3 bumps no Mega em curva. Então se precisar também. Não, eu só tô esperando ter a oportunidade de chegar na traseira dele. Ui, que menino vingativo. Ui, ui, ui. Ai. Como é doce o Bambi quando vem da sua boca.
Ei, Meg, solta o rosto do CSI 290 aí, pô. Quais são aquelas outras músicas do Mega lá, ô Mike? É, como é que é aquela do latino lá que ele escutava também? Aquela com certeza ele escutava, como é que é? Do AP, oh, como é que é? Da parada do AP? Oh, baby, me leva que o futuro me espera. Caralho, velho. Canta mesmo, velho. O Mega era assim. Oh, Darlan, me leva. Ai, ai, ó. O Kaique, essa carinha dele de menininho, deixa ele. Puta que pariu, hein? O cara tomou 3 bump e não fez nada. Pedro Mega. Quando eu venho dá uma vontade de bloquear na volta seguinte. Eu tentei, cara, mas ele foi lá no muro, cara. Ele, sabe? Ele entrou reto na curva, cara. Ele não fez o contorno normal, não. Cara, tem 5 mil de high rate tomando bump na curva. É. Cara. Caramba, até o rival do Senna apareceu aqui na transmissão. É que tem gente comentando aí? Terry Fullerton. Cara, usa fake pra vir comentar aqui, que beleza. E o Saavedra tá dizendo aí, Mega, que tu... É, mas é, a galera gosta da cantoria, velho. Caramba, o Saavedra? É, Milton Saavedra, não é o Sebastião Saavedra, não. Esse aqui tinha parecido um famoso, hein. Não, é, mas tem muito famoso me assistindo aí também. Vai pra cima, Fernandes. Dá mole não, velho. Tem ida não, fiote. Fernandes, não dá boi pra esses caras que largam por fora não, velho. Faz medo. Larga empurrando o El. Você é louco, empurrar a Vera? É, você vamos foi... Lá, vamos lá, pessoal. Vamos Maria lá. Da Penha aí, bora. Eu não vi que você parou. Cola lá, Mike. Não dá refresco não, pô. Green. Cuidado que o Fred Fonseca tá meio que piscando. Dá bump aí, mas se for necessário. Acho que ele anda muito ele fechado, cara, embaixo. Se matou sozinho ali. Tô com medo deles dois aqui. Você pode viu como a Vera largou? Parece sair. Que tá pilotando um Street Stock, velho. Pois é, caralho, um panelão tudo ali. Vai, Fernandes, vou aliviar um pouco, vai. Valeu. Desce, Mike, desce. Isso, garoto. Meu carro tá com dano, cara. Eu? Seu carro tá inteiro, Fernandes. Tá inteiro, não, meu carro tá com dano, cara. Não, eu consigo andar com perto dos caras. Porra, caralho, então por que tu não tem dano no teu carro, não, cara? Então vamos lá. Eu ia pra cima dos caras, velho. Sai daí, Mega. Se alguém me fechar, eu vou rodar. É, Mega, você... Pode ir, é pode ir. Uma volta atrás, cara. Eu tô ligado. Na espreita da amarela, aí. É, vamos ver se tá com dano ou não. Por dentro. Deixa o Mike ir logo aí, ó. Bora, Mike. Desce. Pô. Tenho certeza que meu carro tem alguma coisa de branco. Tá igual o Vilela agora, rapaz. Não, cara. Tô pilotando aqui, cara. Bora lá. Clear outside.
Cuidado com o Ivan na frente aí. Recolheu. Mais rápido, vai. 29.407. Não tenho que poupar, não. O Vieira bampou o Ferreira na saída da curva. Tá atirando. Agora vai chegar um pouquinho. É. Bora, bora. Nessa chegou bem. Pouco ainda. 29.549. You'll be coming to 5 to go this time. Aí eu faço a curva melhor, mas o carro não. Calma aí, calma aí. É, o meu carro tá rendendo. Calma também, aí, calma, né? calma aí. Calma aí, pessoal. Carro lento por tem fora. Tem carro lento por fora, o Ivan. Tá no muro. Bom, agora. Pump nele aí, Mike. Tá pra foder. Chega chegando, fiote. Isso. Rascou. Two laps to go, two laps to go. 29.646. Agora é tua. Joga pra um lado aí que ele não for. Vai lá na linha. Na... Teoria, a saída de curva na 2, né? Agora pra tentar passar na 3, né? 29.624. Ai, ai. É, não vai dar. É, a linha fudeu ali. Ele vai espalhar. Ele vai errar, ele vai errar. Vai, vai, Marco. É teu, é teu, é teu, é teu, é teu. Ihu! Boa, Marco. Boa, Marco. Ah, valeu, pessoal. Valeu, Marco. Boa corrida. Meu carro com certeza tinha algum dano, velho. Cara, sim. Nada aqui, aparentemente. É. Ah. Você raspou no muro? Ele deu 4x quando o Vieira me bateu por dentro. Por isso que ah, eu tem, tem. Tem na traseira direita. É que não dava pra ver. Ah, virei a câmera. Aí, ah, Luiz, se tu não tivesse disputado comigo, cara, aquelas duas voltas que a gente ficou lado a lado ali. Cara, foi uma corrida boa pro campeonato aí, cara.
Achei que foram bonzinhos ainda no final com eles, viu? É. Pensar no campeonato aí, na corrida, cara. Às vezes você dá uma batida, perde tudo. É, porque é. Assim, ó. Na equipe que tá na frente deles lá, o Vieira. Top deck! O Vieira.